Quem tá falando aqui é o Paulinho, trazendo aqui mais um vídeo. E bom, seguinte, hoje, galera, estou trazendo aqui pra vocês mais um vídeo aqui de Fortnite pro canal, entendeu? Então, se você já gosta, já bora deixar muito likezão e se inscreva no canal caso você seja novo. Lembrando também que eu tô postando vídeo todos os dias, então é muito importante você pegar e assim que você se inscrever, você pega e ativa a notificação, que eu tenho certeza que você vai gostar dos videozão chique da Morte Mortis e Supremacia Suprema, entendeu? Mas, gente, hoje estamos aqui porque o Stanzinho, ele me desafiou pra uma guerra de comida aqui, né? Que no caso eu sou um hamburgão e o Stanzinho é o tomate, né? Então... Tim tomate, hambúrguer. Comenta aí, parceiro. Quem que vocês acham que vai ganhar? Então, Stanzinho, tá preparado aqui pra perder aqui pro meu carinha aqui? O hamburgão? Hamburgão? Tá preparado? Não, nem um pouquinho preparado. Você vai perder, o pilantra. Meu parceiro, só queria te falar uma coisa, galera. Esse modo que a gente tá jogando aqui é o modo onde tem realmente uma guerra de comida no Fortnite, entendeu? Então, o negócio é bacana e é legal. Só que isso tem um porém, Sanzinho. Boa sorte aí. Porque eu queria te dizer que eu encontrei um lugar secreto aqui nesse mapa que, eu vou ser sincero pra você, nem eu sabia que existia, velho. Como assim um local secreto? É tipo um lugar que eu nunca fui, tipo, eu tenho uma playlist aqui, galera, num canal de Fortnite, de Fortmine, no caso, entendeu? Onde eu trago tudo que tem no Fortnite aqui no Minecraft, entendeu? E todas dessas partidas que eu joguei e tudo mais, quase todas foram nesse mapa aqui e eu nunca vim nesse local aqui, velho. Se liga como que é aqui, velho. É gigante, eu nem sei qual que é. Ah, tem uma arma aqui boa. Nossa, Stanzio, eu achei a melhor arma aqui, é isso. É isso, meu truta. Tô aqui. Olha já que com pilantra. Onde você tá, Paulinho? Fala aí, é dentro do vulcão? Calma aí. Que... Não, não é, não é dentro do... É perto do negócio do Maia aqui. Mas que louco, velho. Olha essa rifle aqui. Dá pra ver a... pelo scope dela ali, ó. Pela mirinha dela ali, o que tem na nossa frente. Que sim, legal, ela tá véio. Diferente. Não, tá diferente, meu parceiro. Porque essa aqui tá representando como se fosse aquela sniper do... De mira, sabe? Aquela... Uhum, eu esqueci o nome dela. A Barret, meu parceiro. Tá representando ela aqui. Mas tudo bem, Stanzinho. Ó, vamos lá. 15 minutinhos aqui. Vamos ver quem que é o cara que mais vai manjar no Fortnite aqui, hein? Vamos lá. Quero ver, hein? Meu Deus do céu. Eu já tomei dano aqui. Mano, eu tava vendo um jeito, Stanzinho, de eu conseguir... colocar shield aqui pra gente, entendeu? Só que até agora nada. Então, galera aí, se vocês tiverem alguma ideia da gente colocar como se fosse shield, comenta aqui embaixo que vai ser útil pra caramba, velho. Pra caramba mesmo. Você tá bom de item, Sanzinho? Nossa. Eu tô mais ou menos. Mano, eu peguei uma pistolinha aqui, só que eu acho que eu nem vou usar essa pistola, velho. Porque eu tenho um assault rifle com mira, entendeu? Tenho aqui também uma sniper com a mira, né, obviamente. E também tem um lança-granada, então eu tô bem. Benzão. Vamos saber dos seus itens, viu? Alô? Alô? Lagou aqui, galera? Vamos saber dos seus itens. Muito obrigado, Paulinho. Deus! Muito obrigado. Nossa, tem uma shotgun agora também. Nossa! Safe do safe. Deus. Safe do safe agora. Calma aí, só tem que ficar esperto com o Stamp Lantra, velho. O Stamp Lantraço, velho. Tá até agora lógico nada. Acho que não. Eu tô aqui lutando tranquilo com o esquilo. Tranquilinho, né? Sei sim, você lutando tranquilo, velho. Tá, pula pra cá, faz aqui a parada. Mano, cadê vocês, Stan? Eu não tô te achando, velho. Eu tô pegando madeira enquanto isso. Pegando madeira. Uhum. Tudo bem. Mano, eu não confio no Stan, velho. Não confio no Stan, porque o Stan é pilantra, truta. O Stan é muito pilantra. Olha pra trás, Paulinho. Meu Deus do céu, eu olhei. Pilantra, velho. Se assustou, né? Se você tiver certo pegando madeira... Deixa eu ver se você tá pegando madeira mesmo aqui, viu? Pilantrinha, velho. Eu não sei por que você tá pegando madeira, Stan. Você é besta. Já tem as paradas. Ai, cara. Meu Deus, ele tá pegando madeira mesmo. Meu Deus. Toma. Ai, nossa. Ah, eu esqueci de colocar game roller. Tá, tudo bem. O que eu não...
Vou pegar os itens. Vai então, deixa eu colocar aqui o game rule. Já coloquei, fica tranquilo. Já colocou? Então deixa eu te dar TPzinho aqui. 1, 2, 3, TP, stunzinho. Cheguei, meu truta. Caraca, laga pra caramba quando morre. Tá véio. Aqui, ó, vem cá, tá aqui, ó. Tá, cadê meus itens? Mano, não vou usar essa parada aqui mais nunca mais, velho. Calma aí. Tá, ó, vai contando aí, galera. 1-0 pro Stanzinho. Deixa eu só arrumar meus itens aqui, Stanzinho. Você já pode atirar em mim, tá? Rapidinho. Tá? Rapidinho aqui, né? Tá, eu vou tirar essa granada aqui porque ela laga pra caramba quando atira. Tudo bem, Stanzinho. É. Pode vir. Já tá. Já tá, pode já? Tá valendo. Perdi meus itens aqui, hein? Mas tudo bem. Tá, pode vir. Ok, calma aí. Cadê os T? Ai! Mano, tá aí, seu pilantra. Lagou meu jogo. Toma. Caraca, velho, com essa mira aqui, eu não tô conseguindo jogar certo. Nossa, quem que não tá conseguindo jogar certo? Quem que não tá conseguindo jogar certo? Bolinho, falar pra você que eu renasci em cima do busão. Não tem problema, só desce aí, meu truta. Só desce aí. E, mano, eu não tô gostando muito dessa snapinha com essa mira aqui não, hein, velho. Então, eu não gostei não, Paulinho. Mano, é que tipo assim, ó, fica lento quando eu uso essa mira. Até ó. Você puxar o scope e o cara já te eliminou. Exatamente, velho. Caraca, é muito difícil. Tá, o Stanzinho marcou o spawn point dele ali, provavelmente ele tá lá em cima do busão então, e vai pular a qualquer momento. Se ele pula, eu consigo acertar ele, eu acho, hein. Será que eu já tô no busão de novo? Ah, velho, não é possível que você deu spawn point, é pra você tá dando spawn point lá em cima do busão. Não é possível. Calma aí que eu tenho uma estratégia, rapaziada. Nossa, ó, 1-1, achei, hein? Muito legal. 1-1, achei muito legal esse scope, sabe por quê? Olha só, se você olhar o scope, tem como você olhar o que tá passando dentro dele. É, exatamente. Isso que eu tava falando aquela hora. Muito louco, filho. Muito louco. É, só que ele é lento pra caramba, né? Compensação. É, fora isso. O negócio é trabalhar com o scope aqui, entendeu? Mano. Cadê você, Stan? Que está? Parte de graus, hein? Posso saber? Alô? Alô? Dá mais degraus, hein? Posso saber, seu pilantrinha? Desculpa, mas eu não tô em degraus, não. Onde você tá? Oi? Onde você tá? Quer saber demais, Stanzinha? Você quer saber? Ah, o cara tem rock, muito, cara. Muito, muito... Não, não vou usar esse negócio, não. Laga pra caramba. Sei, laga. Sei. Laga pra caramba, velho. Ué, removeram todos os baús daqui? Ah, não, tá aqui. Tá aí ainda, Trita. Relaxa, relaxa. Vamos lá. Mano, eu não sei onde você tá, Stan. Team Tomate! Se bem que eu odeio tomate, né, Paulo? Mas ok. Eu também, por isso que eu sou hambúrguer. Ai, meu Deus! Mano, é muito ruim usar essa coisa, velho. Scope! Não scope! Aqui, ó. Toma o debizão aqui, ó. Toma o debizão, meu truta. Ó, ó. No scope merece. No scope merece. Na boca. Vai ter que ser no scope mesmo, filho. Tô nem aí. Não vou nem mirar nesse negócio aqui. Ai, meu Deus. Calma. Filha da mãe, velho. Tá, 2-2. 2-2, o negócio aqui tá acirrado daquele jeito. Mas tudo bem, Stanzinho, tudo bem. Cara, eu vou ver se eu consigo pegar. Pera aí, vamos fazer uma parada aqui. Já que ele tá lá embaixo. Será que eu já tô lá embaixo? Ah, então você é desses então, né? Pera aí, vem aí. Não! Eu pensei que você ia me ver. Meu irmão, tá achando o quê, truta? Me respeita, Stanzinho, que eu sou o cara, o top aqui do no scope. Só que nem foi com scope, no caso, né? Mas tudo bem. Tá, vamos ver, será que ele caiu na onde? Stanzinho. Tá 3-2, né? 3-2, tudo bem. Eu acho que sim. 3-2 ou 4-3, alguma parada assim, eu não sei de cor. Tá, vamos fazer o seguinte, galera. Vamos vir pra cá assim, porque eu não sei onde que ele vai cair. Então, eu acho que ele sabia onde eu tava. Então, deixa eu apertar aqui. Será? É, ele já sabe onde eu tô. Por que você tá paradinho analisando o sistema aí? O que foi, Stan? Qual foi, velho? Qual foi, né, seu pilantra? Qual foi, Stanzinho? Você acha que eu não sei onde você tá? Hoje. Onde que eu tô? Fala, então. Ele sumiu dali, galera. Mano, filha da mãe, velho. Cadê você, Stan? Shhh.
Paulinho! Mano! Dá mó medo, velho! Você tá maluco? Tá, lugar fechadinho assim. Eu vou usar a 12 porque eu não sou trouxa. Calma. Peguei mais parada aqui. Vamos fazer o seguinte, galera. Faz de conta que isso aqui é tudo... É, foi a gente que construiu, entendeu? Tipo, a gente fez uma basezinha aqui, pou, e agora tá safe. O que, que a gente faz? A gente sobe aqui, ó, vai pegar o machadão aqui, quebra, opa, quebra aqui, e fica só na espreitinha aqui, ó. Tipo os caras mesmo que faz a base zona deles, ó. Ó. Filha da mãe, velho. Mano, mentira, velho. Mano, esse no scope cagou, velho. Será que tem como tirar isso aqui, não? Nossa, velho. Cagou, mano. Não. Né, pra quem sabe aí, sabe que eu tô muito melhor sem essa mira, velho. Pelo amor de Deus, velho. Caraca, não tô aceitando isso, né? Não tô aceitando. Não. De verdade, era pra mim já tá com o quê? 17 kills já nessa parada aqui, fi. Tá horrível. Não, então, sério. Tô bravo agora. Não quero nem saber. Só vai tomar no scope na boca. Na boca. Calma aí. Eita, parceiro. Dá cara aí. Não. Você tá no mesmo lugar? Você não tá no mesmo lugar, você não é bobo. Será? Você não é bobo. Eu poderia estar fazendo seu psicológico de ficar lá esperando você. Você não é bobo. Eu tenho certeza que você não fez isso, meu filho. Certeza. Calma aí. Ah, mano, não acredito que tá empatado, velho. Na moral, velho. Não. O pior é que a gente tá andando pelo mapa e não encontra ninguém. Eu não tô aceitando isso que tá empatado, fi. Tá, ele não tá por aqui, pelo jeito. Mano, que pilantra, velho. Stan. Tá muito quieto, velho. Tá. Aqui ele não tá. Caraca, velho. Onde você foi, Stan? Ai, mentira. Mentira, velho. Calma. Ah! Que da mãe, cara! Ah, filha da mãe! Ai! O negócio não carregou! Calma. Não aceito. Não aceito, velho. Mano, você conseguiu tirar o scope dela? Não tirei, foi no scope. Ah, velho, na moral, mano. Nossa, até bugou o mapa ali pra mim, velho. Pra você ter ideia, Stanzinho. Ai, calma. Ele vai me acertar no alto. Pera aí, eu vou fazer uma peripécia aqui, calma aí. Uma peripécia? Caramba. O Stanzinho tá ganhando, galera. Tá dando tomate, velho. Tá dando tomate, eu não tô aceitando isso, truta. Qual foi, Stan? Licho. Fala comigo. Cadê os T? Cadê eu? Mano. Por que tá em cima do... Ai, filha da mãe! Não deixa nem os outros brincar, mano. Toma. Olha só isso. Toma, meu parceiro. Tá achando o quê? Peripécia o caramba, meu parceiro. Eu sou aqui, ó. Professional of the Minecraft Fortnite. Tá, não, mano. É sério que eu não vou pegar ele assim, velho? Será que rola um no scope assim, galera? Voando? Será que rola um no scope voandinho? É, ele não vai ser bobo de ficar voandinho. Ai! Calma. No scope boladão, no scope boladão. Pau! Nossa! Do nada você tava aqui em cima. Mano, peguei o raio aqui. Nossa, você morreu de queda, velho. Peguei o raio aqui, meu truta, e já tomou na boca. No ar não, Paulinho, pelo amor de Deus. Calma. Cadê? Eu tenho que te achar, velho. Calma. Eu já vi ele, galera. Eu já vi ele. Pilantrinha. Pilantrinha. Yeah. Ah, é? Fica vindo granada então, seu pilantra. Calma. Olha só, velho. Pilantra nem tá ali mais, velho. Acho que eu sou bobo. Acha que eu sou bobo, né, Stan? Vai ficar jogando granada mesmo? Ficar jogando granada o quê, parceiro? Respeite-me. Você tá no castelo. Por que você subiu tudo, seu pilantra? Tá me vendo, velho.
Filho da mãe. É que aí vem meu nick, né, mano? Isso que é o ruim, galera. Eu vou dar um jeito de colocar e tirar o nick também. Acho que vai ser melhor ainda. Tá. Cadê? Velho, cadê você, Stan? Caraca, o Stan some. Ele tava ali em um minuto. No outro minuto ele já sumiu. Eu sei que some, cara. Cadê você? Nós comp de Filha novo! Mano, essa arminha é muito, muito boa e muito OP, Sanzinho. Só que é o seguinte, ó, já deu aqui os 15 minutinhos. É, provavelmente foi eu que ganhei aí, não sei, né? Acho que eu tirei duas aqui de vantagem, ou três, não sei. Mas vamos lá, mais uma aqui, porque eu quero tentar fazer pelo menos uma kill aqui com o meu rifle de assalto, porque é a arminha que eu mais gosto, mano. Na moral. Pelo amor de Deus. Vem, vamos clicar. Calma. Então, galera, pode colocar mais essa aí pra corda, entendeu? Porque hoje meio que consegui aqui, ó, dar a guerra de comida foi vencida pelo majestoso e saboroso hambúrguer, meu parceiro. Então é isso, galera. Se vocês gostaram, deixa muito like e se inscreve no canal, tá bom, gente? Então é isso, um forte abraço e é nóis. Falou! Tchau!